E aí galera do YouTube, Augusto Andrade com mais vídeos no canal. Vamos aqui continuar a play aqui. Tem que saber se eu tô na porta. Não estou na porta, aqui não tem porta. Ih, vou morrer. Pô, me matou, velho. Que isso, cara? Que violento, mano. Sei onde eu vou ficar. Alguém me vê daqui? Acho que ninguém me vê aqui, mano. Ô garoto, vem pra cá. Eu não sei como é que funciona esse negócio aqui, não. Aqui em barro. Bueno, estando ignorando. Adeus. Ele saiu, foi embora? Eu tô aqui ainda. Eita, ciranda, eita. Que isso, cara? Meu amigo tá brincando de cirandinha, velho. Que isso, cara? Pegou. Pegou. Pô, tem japonês aqui, velho. Cara, pegou outra borracha. Que é borracha lá. Virou borracha, mano. Que porcaria de jogo é esse, velho? Ué, gente, estão ignorando todo mundo? Bom, gente viva aí, ó. Tô entendendo. Eu faço o quê? Morri quatro, mano. Caraca, mano. O que essa mulher tá fazendo, cara? Caraca. Sei lá. Tá, sai daqui. Tá, sai daqui. Vamos vasculhar aqui já. Deixa eu ativar esse chat aqui, tá horrível esse chat. Me atrapalhando. Tá uma escuridão total aqui também, né? Deixa eu consigo fazer alguma coisa aqui. Se eu consigo achar alguma coisa aqui. Joguei maneirinho, mas. Bem estranho esse joguinho. Eu me transformei. Agora eu vou pegar todo mundo. Cadê? Onde foi a gritaria? Lá pra cima, onde tá o foco? Lá todo mundo. Eu vou pegar todo mundo agora.
Já que os outros não estão jogando, eu vou pegar todo mundo. Bom, que tem pra mim? Tem bastante aqui, ó. Cadê o pessoal que tá aqui? Pega a mulher aí, cara. Caraca, mano, olha isso. Não sei onde coloca esse negócio, não. Vai. Tem mais. Eu sei que tem um monte por aqui. Daqui não tem ninguém. Aqui tem alguém. Tem ninguém aqui não? Sério isso? E aqui tem alguém? Tem ninguém aqui também? Eu saí daqui que tá passando fome. Essa gritaria tá vindo aonde? Eu, hein? Gritar altão essa menina? E aí, pessoal? Cadê o pessoal daqui? Perdendo bônus aqui, velho. Tinha um monte de pessoas aqui. Onde foi parar essas pessoas? Tô andando que nem um condenado. É, vou perder aqui a minha paradinha. Gente, é uma gritaria que eu não sei onde nem onde tá. Sei que tem gente aqui. Pega. Sai daí, cara. Pô, o que tá fazendo aí, pô? Eu matei quantos? Eu matei três, hein? Vamos lá que tem mais. Vamos lá que tem. E aqui? Sumiu. Pô, só vi o fantasma aqui. Ela usou, deve ter usado aquela habilidade de sumir. Tô com dois, um. Volto, é normal. Tô de boa aqui na lagoa. Tá aqui, tá tranquilo. Tá. Caraca, pula altão, mano. Tá. Tem que procurar alguma coisa, né? Tá de boa aqui. Mais ou menos, né? Vamos dizer que é mais ou menos, né? Mais ou menos. Que isso, gente? Gritaria feia, mano. Que fica gritando, mano. Uma gritaria que só, hein? Deixa eu ver. Tem nada aqui que eu posso pegar aqui? Não posso pegar nada. Tem alguma coisa aqui, banheiro pra urinar, beleza. E esse aqui é o banheiro masculino. Beleza. Tem nada aqui pra mim? Tá fazendo uma carnificina, hein? Vamos ver o que tem de bom aqui pra gente. Pra mandar real pra você, não tô entendendo nada dessa porcaria de game aqui. Oi, tudo bem? Sai, cara, pelo amor de Deus, mano. Chatão. Chatão, mano. Não, não vou continuar, não. Tá bom, chega, já foi.